você não sabe. Falou ali. E eu tomando chá, Nossa, quanto salto. Não, imagina, eu não quero sentar. Eu explodo. Não vai ser. Ah, não. A gente faz tanta coisa que eu vou dizer a verdade. Tem que pega um pouco do canarinho, põe um buraco no meio dele assim, Ah. põe fogo dentro dele e põe a panela assim. Uma volta sai, pega um pouco assim.